E os moleques que só queriam tomar banho na minha piscina. Vocês estão me esperando pra quê, hein? Hoje tomar banho de piscina. Tomar banho de piscina? Mas vai. Vem cá. Como é o nome de vocês, hein? Eita. Vocês estão vindo de onde, hein? Lá do jogo. Do jogo? Lá do ginásio. E por que já estão com os cabelos molhados aí? Lá lavou o cabelo ali. Hã? Tá com água por cima, assim, do cabelo. Tá com água por cima? Foi. Como é teu nome? Emanuel. O teu? Everton. E o teu? João Vitor. E o teu? Kel. E o teu? Vocês querem olhar só a piscina, vai só olhar, não vai tomar banho não, viu? Eles estão aqui, tá aí, passando. Que ideia foi essa, hein? Quem foi que teve essa ideia aqui, hein? Eu boto meu pescoço, foi? Mas não digo quem foi. Quem foi que tava pedindo? Ele, aí ele disse como? Ele disse que eu ia pedir o senhor pra tomar um banhozinho. Um banhozinho? Eita, vamos só olhar, olha aí a piscina. É só pra olhar, não é pra entrar não. E aí, gente, eu deixo eles entrar ou não? Pronto, ó. A piscina tá suja. Ela tá suja, não pode entrar na piscina não, tá certo? Deixei vocês só pra olhar, tá bom? Tá certo. Tá certo? Tá. Deixa pra outro dia, pode ser? Pode. Outro dia, pode ser outro dia, vocês vêm tomar banho? Pode. Tá bom? Tá. Pode ser? Pode. Não vão ficar com raiva não? Não. Pronto, agora pode ir embora. É, outro dia eu deixo vocês entrar, viu? Hã? No sábado, pra vocês tomar banho, né? É. Aí, hã? R$10? Ei, vem cá. Amanhã, hã? Amanhã. Amanhã pra vocês virem? É, domingo. Pra vir amanhã, mas amanhã é dia das mães. Eu tenho que aproveitar com a minha mãe, com querida. É, a gente vai com a sua mãe. Com a minha mãe? Meu filho não quer vir almoçar também aqui, não? É com a minha mãe? É bom. Hã? Ah, almoçar, trazer tua mãe, trazer teu pai, tudo. E é, sim. Aí vocês têm uma conversa pra derrubar avião, né? Deixa pra outro dia, tá bom, meu filho? Outro dia vocês... Oxê, teu bicho tá apitando ali. É o alarme aí. Outro dia vocês vêm tomar banho, tá certo? Eu combino, vocês não passam sempre aqui, é? Eu vou fazer assim, ó. O primeiro que pular, toma banho. O meu amor.